Galera, beleza? Vamos para o primeiro vídeo do Bike Vlog. Vamos começar então a fazer uma trilha aqui bem rapidinho, que tá meio escurecendo já. Vamos começar então, dar a volta bem rapidinho. Tem que arrumar o freio da minha bicicleta, que tá meio ruim. Então é isso, vamos subir o morrinho aqui. Aí, vamos dar umas voltas. Um vídeo bem rapidinho. Tá meio barro aqui. Ó, derrapando. Umas voltas pra cá. Qualquer dia desse dá pra fazer um vídeo mais longo. Altura. Um brejão aqui. Vamos voltar agora. Passar dentro do pocinho bem devagar. Tá cheio de rastro.
passarinhos. Galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já vai se inscrevendo e deixando um like. Então é isso.